Nossa, esse lugar fica diferente de noite e muito. Não menos úmido, infelizmente. Cuidado! Eles voltam rápido, mas não tão rápido. O que mais você viu do exército de Odin em Asgard? Bom, e todos esses Enheriar que a gente enfrentou, eles já morreram em batalha antes. Eles morrem aqui e simplesmente acordam de novo em Valhalla. Nunca morrem de verdade. Se acabar em guerra, seria bom porque a gente teria a nossa legião de mortos-vivos. Você diz o exército de Helheim, como na profecia. Não vai chegar nesse ponto. Acho que eles gostam de Ygros.
passar de lá de cima. A gente vai até o rio Disvini e depois... Viemos ajudar a Freya. Não vamos embora antes de resgatar o irmão dela e o Elfo Luminoso. Tá bom. Mas o Odin ainda vai procurar a parte da máscara. Isso é problema dele, não nosso. Claro. Mas se a máscara dá todas as respostas... Ela vai cobrar um preço. Desconfie de atalhos para o conhecimento. Sim, pai. Todas as plantas aqui querem matar a gente? Não, não, só as mal-humoradas. Quem é aquela? Aquela fuça enrugada é da Helka. Ela é uma Bloodhunter, uma raça conhecida por rastrear com precisão. Você vai adorar ela. Kratos, Atreus, aquele eclipse foi coisa de vocês? Obrigada por virem. Bigfir aproveitou a distração para fugir. E o seu irmão? Agora sabemos onde eles o prenderam. A Beyla já preparou os explosivos. Se vierem comigo, podemos sair quando estiverem prontos. Mas um metamorfo até que não faria mal. Vá com ele, Atreus. Eu ajudo a Freya. Sim, senhor. O pavio dura só 30 segundos. É o suficiente. Quando vir o sinal, comece uma contagem regressiva. Venha, Kratos. Temos que ir logo. Os lobos nos deram um cetro. Vão responder se chamarmos. Ótimo. Podemos usar o atalho para o templo de Njord durante o dia. Os Enheriar prenderam o Freyr no templo do próprio pai? Desde que eu me lembre, sempre teve vazio. Tem um altar celestial. De acordo com o Bibi, os altares eram usados para fazer um sinal para os lobos. E agora temos o cetro para fazer. A semente de Muspelheim está completa. Vamos achar um portal místico. Talvez encontremos os desafios de combate do Surt. Quando chegarmos ao templo, vou acender o sinalizador. É um aviso para Beyla e Birger começarem as distrações. A paz dos elfos escuros. Pelo menos uma vez fico feliz de não tomar essa na cara. Com a atenção deles voltada para outra coisa, podemos atacar a tropa principal pela retaguarda. Enquanto Atreus e o Hildesfinen se infiltram para resgatar seu irmão. Sim. Quando virmos o sinal deles, vamos reagrupar perto do rio e escapar no barco do Freyr. Impeça aquele lampejo!
O Frei tá numa prisão no norte. Siga a Freia, bicho. Seu plano. Pelo visto, quer complementar? É uma armadilha. Eu sei. E não tô nem aí. Eu vou resgatar o meu irmão. Não sinta-se obrigado a me ajudar. Eu sei. Cuidado, você tá cheio de Bifrost. Sua direita, Bifrost!
Tem mais soldados desde nossa última visita. Estamos em muita desvantagem. Tente passar o cetro pelo sino algumas vezes. Seguem a profecia dos gigantes. O Atreus acredita que o Ragnarok é inevitável. As Nornas foram bem claras quanto à natureza da profecia. Disseram que as nossas escolhas eram previsíveis. Mas nós mudamos. Não mudamos? Talvez.
Cuidado, você tá cheio de Bifro! As Nordas disseram que você mataria o Heimdall. Mas você preferiu seguir o outro caminho. Quando nos conhecemos, duvido que teria feito o mesmo. E você ainda busca o Ragnarok? Odin tem muitas explicações para dar. Se a profecia de Groa estiver correta, talvez o meu reino possa, enfim, ter paz. Talvez eu possa ter paz. Desculpe se parece que eu tô perdendo a cabeça, mas a gente não decidiu que a profecia é pura baboseira? Ah, deuses, Mimir. O quê? O homem mais chato vivo. Inimigos à frente. Prepare-se. Inimigo atrás de você, traidor! Ataque vindo por trás! Cuidado, você tá cheio de Bifrost! Bifrost, atrás! Segue à esquerda! Surda! Vai fazer! Bate com o escudo! Esse é o Alfa. É forte. Thank you.
Obrigado. Esse é o Alpha. É forte. E Alpha! Cuidado, esse é o alvo. É forte. Cuidado, esse é o alvo. É forte. Alfa! Por aqui. Ai, pobre Nidhogg. Estava no nosso caminho. Sim, não duvido. Mas que estranho. O que ela fazia aqui? O Jin usou as raízes da Árvore do Mundo como parte do seu encanto para me impedir de deixar Midgard. Nidhogg é quem protege as raízes da árvore, onde quer que vou. Ah, entendi. O Odin usou ela. E ela inevitavelmente acontece. É a cara do Odin.
bastante estardalhaço quando a guerra começar. Se os distrairmos tempo suficiente, o Rio Desvio e o Atreus terão tempo de sobra para entrar e sair despercebidos. Eu não me preocupo com o Atreus. Ele está pronto para lutar sozinho. É aqui. Há um altar atrás dessas videiras. Agora chame o Skull. Está pronto? Estou. E você? Não saio daqui sem o meu irmão. Estamos indo, Yngwie. Entregando de bandeja a localização. Que idiotas. Ora. É a rainha do Visco em pessoa. Aliás, que ironia. Quanto tempo? Randall. E você deve ser o papai do Mesticinho, né? Que sorte! Você tem muito a responder, meu querido. Você também, traidor. Melhor ser um traidor do que escravo do Odin. Vá. O fardo é meu. Eu posso ajudar. Eu sei, mas você tem que ir para outro lugar. Ele tem razão. Acho que o bonitão lá anda meio acabadinho. Eu sei que você não queria, mas a gente sabe como isso termina. Nos vemos em breve. Ah, a gente sabe que não é bem assim. Mas calma, Frigg. Eu vou atrás de você e do seu irmão assim que eu terminar aqui. E aí? Quer brincar? Nossa! Mas o que o Gunthopper fez pra você? Engole um pouco da Bifrost! Vê se aprende! Pai! Anda, seu animal estúpido! Caramba! Tão agressivo! Tão bravo! Com a sua reputação, eu achei que eu pelo menos ia dar uma zoadinha. Ah, queria mais um pouco? Me ajuda? Foi você que matou o Baldur? Aí vai. Já tá se divertindo? Que pena. Você e eu, então. Legal a sua vareta. Mas que... Eu sinto a sua frustração, sabe? É muito gratificante. O que foi agora? A lança é ainda nossa melhor chance. Que sono! Espera!
Você achava que a vareta ia te dar alguma vantagem? Hilari! Um descendente dos Aesir derrotado pela bengala de... Aí! Cuidado! São braçadeiras novas! Acertou mesmo! Devagar! Eu não lembro a última vez que alguém me acertou! Você ataca que nem uma vaca! Devagar! Você... Meu! Agora vem de Nem sei quando foi a última vez que eu usei a espada. Agora sim, a armadura de um deus. Chega! Você acha que pode destruir Asgard? Mesmo? Ai, se acertou em uma vez, é só tacar na hora certa! Devagar! Quando foi a última vez que eu usei a espada? Sorte! Só teve isso!
que tá pensando agora, cabeça de merda? Não. Você tá querendo me poupar por pena! Desista e poderá viver. É por causa do mesticinho? Ah, pode apostar que eu vou arrancar as entranhas dele. Esse foi o último aviso. Acho que um aviso não vai adiantar. Ah. Você acha que pode ir embora assim? Não. Não é assim que funciona. Você não pode decidir o meu destino! Você tá morto, Deusinho! Ninguém vem ajudar! A rainha do bispo foi faz tempo! É só você e eu! Sua cabeça traidora! Isso tá além da sua capacidade! Você não sabe quem eu sou? Eu sou a sentinela dos Aesir, o arauto do Ragnarok! Eu vou achar o Mistifim e bater na cara dele até picar em carne viva! Só um de nós dois vai sair vivo. E pode apostar que não vai ser você. Como ouse tentar me poupar? Agora vem de mim. Eu tô de saco cheio de você. Venha ver. Kratos, isso foi... Nós estamos destruindo o destino, ou é o contrário?